Fala, torcedor do Botafogo! Se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as notícias do Fogão com exclusividade. A diretoria do Botafogo tem mostrado determinação em fortalecer o elenco, e as atenções se voltaram para o volante uruguaio Damián García, destaque do Peñarol. Com o objetivo de reforçar o setor de meio-campo e trazer mais qualidade para a equipe, os dirigentes botafoguenses iniciaram negociações para trazer o talentoso jogador para General Severiano. Damián García, conhecido por sua habilidade técnica e visão de jogo, despertou interesse do Botafogo devido às suas atuações consistentes e ao seu desempenho no futebol uruguaio. Com passagens por clubes importantes em seu país natal, o volante se destacou como um jogador versátil, capaz de desempenhar várias funções no meio-campo, incluindo a marcação, distribuição de passes e até mesmo chegar ao ataque para contribuir com gols. A negociação entre Botafogo e Peñarol ainda está em estágios iniciais, mas as partes envolvidas têm demonstrado interesse mútuo em concretizar o acordo. O Botafogo busca oferecer uma proposta atraente ao clube uruguaio, que possa convencê-los a liberar o jogador. O objetivo é garantir a contratação de Damián García antes de outras equipes entrarem na disputa por seus serviços. A possível chegada de Damián García ao clube carioca seria muito significativa ao elenco, pois ele se encaixa perfeitamente no estilo de jogo pretendido pelo técnico e nas necessidades da equipe. Sua experiência e qualidade técnica seriam essenciais para fortalecer o meio-campo alvinegro, proporcionando maior equilíbrio defensivo e aumentando a criatividade no setor ofensivo. No decorrer dos próximos dias, será fundamental acompanhar o desenrolar das negociações e aguardar novas informações sobre o interesse do glorioso em Damián García. E aí, torcedor? O que acha da vinda de Damián García ao Fogão? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Botafogo.